Vai. Meu primeiro CPM, você não esquece. Olha o carro. O pessoal não pode ver nada aqui. Bonito óculos, Fernandinha. Lavou a bike, Lala? Não, né? Vira pouco, né? 40 km sem força. Não, dá. Ah, ela veio ontem, coloquei, vamos ver a volta. É. Mas não adianta ficar de... que daí começa a aderir. Muita areia é pior, né? Olha isso, aquelas meninas de São Paulo que vinham. Eu não ouvi o que ela falou. Quê?